The great country of Mother Russia. Es interesante. Effects. Epá, com outra vez. Sim, está bem. Coisa de vou até a bateria. Bem, se vamos além ponto 3. Coragem. Coragem, pá. Ainda não fiz nenhuma. Esse ali vai matar. Não, é, sabe. Um simples. Pum, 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 pum. Boa, Elsa.
Vamos, o Pink vai morrer a seguir. Sério? Frente da gente? Simplesmente foi demasiado esperto. Sim, está bem.
Let's start. Hehehe